aí? Seja bem-vindo a mais um vídeo. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre o poder da intenção. O vídeo vai ser bem curto, vou falar bem pouco. Até porque não tem como ficar enrolando sobre um assunto que é simples de entender, só que precisa ser dito, precisa ser falado sobre isso. Uma das coisas mais legais no desenvolvimento pessoal é que, às vezes, cara, você começa a se comparar com um super-herói. Não por questão de fantasia, mas porque tu vai descobrindo que tu tem alguns poderes. E esses poderes são simples, coisas que todo mundo tem, como, por exemplo, o poder da intenção. Hoje eu vou falar sobre o poder da intenção, mas eu já adianto, cara, que eu vou falar bem pouco, porque isso é algo simples, só que é essencial para dar sequência nos próximos vídeos, nos próximos episódios. Lembrando que o seu entendimento, como sempre, eu sempre vou repetir isso, o seu entendimento sobre esse vídeo, sobre essa série, é limitado caso você não tenha assistido os episódios anteriores. Se você não viu nenhum, ou viu alguns e não viu todos, vá até o episódio piloto, O Poder da Presença, e assista na ordem até chegar nesse daqui. Caso tu já tenha assistido, deixa o seu like e vamos dar sequência no vídeo. Se tu soubesse a importância de tu ter as coisas bem definidas na tua vida, tu nunca mais traçaria metas ou objetivos sem fazer isso antes. O poder da intenção consta em você simplesmente ter clareza mental daquilo que você quer. É simples. A questão é por que você precisa disso. Onde tu quer estar daqui 5 anos? Onde tu quer estar daqui 10 anos? Se você está fazendo alguma coisa hoje que está te trazendo sucesso, uma gratificação pessoal, até mesmo financeira, será que essa coisa que você está fazendo hoje vai durar 10 anos? Vai durar 20 anos? Até onde tu está disposto a ir para construir a vida dos teus sonhos? E outra, o que é a vida dos teus sonhos? O que exatamente você quer? O nosso corpo já tem uma inteligência própria. Todas as instâncias do nosso ser têm uma inteligência própria. Por exemplo, a inteligência do nosso corpo, uma inteligência instintiva, faz todas as funções do nosso corpo funcionarem de maneira automática. Quando a gente se corta, se machuca, o nosso corpo se responsabiliza de curar esse corte, de fazer o coração bater, de fazer levar oxigênio para todas as células. Isso é uma inteligência e isso é automático. E assim como o nosso corpo tem essa inteligência, a nossa mente tem a inteligência, que é a inteligência lógica, que você já conhece, e tudo que você aprendeu na escola está ali e você chama de inteligência lógica. Mas existe uma outra inteligência. Existem várias, na verdade, mas eu vou me deter a falar dessa hoje. A inteligência inconsciente. Essa inteligência inconsciente é como se fosse uma força guardada, pronta para ser usada quando a gente quer chegar em algum lugar. Por exemplo, digamos que eu tenha uma meta bem definida e eu sei, eu me conheço, eu tenho autoconhecimento suficiente para saber que eu quero isso de verdade e tenho clareza mental para saber que é isso que eu quero e como eu vou chegar até lá, essa meta toma conta do meu ser. E não só a minha mente lógica vai se responsabilizar por isso, mas também a minha inteligência inconsciente, que vai fazer com que tudo aconteça ao meu favor. E não é nada de esotérico e nada de mágico nessa questão. Essa inteligência vai fazer com que todas as minhas instâncias, meu corpo, minha mente, meu subconsciente, minha alma, trabalhem para chegar nessa meta. Por exemplo, eu digo para você que carboidratos e concentração são duas coisas que não combinam.
Mas o que isso tem a ver com Pini? Tem a ver que eu preciso da minha mente lógica para chegar nesse resultado. Talvez para estudar, talvez para assimilar alguma informação, para correr atrás desse negócio. Eu preciso de energia física e mental para perseguir a minha meta com sangue no olho. Mas de onde eu vou tirar essa motivação? Do inconsciente. Ela está lá no fundo, lá nas profundezas do seu ser. Você só precisa acessar. Falando de uma outra maneira, para tentar ser mais claro, o meu ser meio que toma conta de todas as outras inteligências, tanto do corpo quanto da mente, e quando ele sabe, quando ele está ciente de que daquilo que eu quero, da meta que eu quero, seja a nível micro ou a nível macro, ele vai colocar, direcionar todas as outras instâncias do meu ser para realizar essa meta. O meu inconsciente vai se responsabilizar por traçar submetas para que eu atinja a meta principal. Por exemplo, eu, Matheus, tenho algumas metas relacionadas ao meu trabalho e uma dessas metas que foi realizada há poucos tempos atrás foi executar o Copini Séries, começar a gravar o Copini Séries. Para isso eu tinha que aprender muita coisa, para isso eu tinha que ter coragem de fazer isso, de deixar um canal com 600 mil inscritos para trás e começar um outro do zero, comprar equipamentos caros de vídeo. Eu tinha que ter um conhecimento para realizar essa meta. E ao longo de muito tempo, meu inconsciente foi projetando a um nível não racional coisas que eu tinha que fazer até chegar até aqui. E quando eu chego até aqui, quando eu sento nesse chão molhado desse mato e começo a falar sobre intenção sem sequer ter lido nada antes sobre isso, é como se fosse mágica. Mas quem sabe há 3 meses atrás, o meu subconsciente me direcionou até um livro em que por acaso eu li algo sobre isso que me fez absorver aquele conteúdo, reter aquele conteúdo e usar esse conteúdo agora no episódio número 5. Muito provavelmente foi o meu subconsciente que ontem me fez dormir bem para chegar aqui disposto. Meu inconsciente que me fez não comer nada antes de sair de casa para chegar com o estômago vazio e a mente mais limpa, com mais clareza mental, botando toda a energia na mente e não na minha digestão. Você entende como as coisas se encaixam e quando você olha de fora tudo parece mágica, tudo parece destino ou tudo parece karma? Quando na verdade é apenas o nosso inconsciente trabalhando ao nosso favor. O teu inconsciente, cara, sempre vai trabalhar ao teu favor. Só que ele só trabalha se ele tiver uma direção. Bota isso na tua cabeça. Inconsciente é poderoso, mas ele precisa de uma direção, de uma intenção. E por isso nós temos que ter clareza nos nossos objetivos, clareza mental. E aí a clareza mental não está no inconsciente, está no consciente, na mente racional. Quando você sabe o que você quer, você decide o que você quer, sem o ego e com clareza, aí você define um objetivo e você intenciona esse objetivo e deixa o seu inconsciente se responsabilizar, porque ele vai dar conta do recado. Esse é o poder da intenção, o poder do desejo, o que esotericamente muitas pessoas chamam de lei da atração. Cara, não é lei da atração, é o poder do inconsciente, é o seu poder interno e não há nada de mágica nisso. É simplesmente a sua capacidade muito bem direcionada, muito bem executada. Clareza nas suas ideias, clareza mental. O que eu posso fazer por você ao longo do tempo é tirar essa coisa que ofusca a sua clareza, te dar mais visão sobre o mundo, uma outra visão do mundo, um outro estilo de vida que colabora com a sua clareza mental, e é você quem vai ativar o seu poder. Todo mundo tem esse poder, eu tenho, você tem, e ele é gigante, ele é poderoso. Espero que você tenha entendido. Esse assunto é muito simples, mas precisa ser entendido, precisa ser falado. Nos vemos no próximo episódio. Deixe o seu like, vai ter um episódio sobre intenção numa versão premium dentro do Alphalife Premium. E muito obrigado por me acompanhar e nos vemos na segunda que vem no próximo episódio. O episódio de hoje foi sobre o poder da intenção. E por incrível que pareça, o episódio seguinte vai ser o poder da não intenção. E uma coisa não contradiz a outra. Te vejo no próximo episódio.